Snu, a foca fofa. O vale onde o tempo parou. Chefe, o que está achando da tal fábula agora? Mas eu não sei o que dizer, sabe? Esse barulho todo? Sim, a menos que você consiga encontrar uns dinossauros de verdade para posar para mim. O artista tem que pesquisar, não é? Valeu o esforço, Smoo. Se você acha difícil desenhar dinossauros, tenta escrever sobre eles. Anitta, nossa história sobre dinossauros precisa de movimento. Muito bem, turma. Vamos embora. Incrível! Um tiranossauro Rex. Ele provocou uma avalanche. Segura!